Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Olha o Leão aqui de volta. Meus amigos, hoje eu vou fazer aqui um bem bolado para nós comer na hora da live. Então, vocês vão ver que nós vamos, eu e a minha família. A família está chegando, está na casa de Kaline. E eu estou aqui na casa de Cristo. O Cristo está aqui nas gravações. Estou por aqui. E nós vamos fazer só para um petiscozinho para nós estar conversando e tomando um caldinho, né? É isso aí. Que esses peixes aqui foi pego lá no posto de Marcelino e Dona Zeneide me presenteou e eu disse que ia fazer um caldinho para nós tomar aqui na live. E eu vou fazer. O peixe está aqui e também eu quero. Essa eu vou só tentar fazer. O meu amigo Chico, irmão de Leno, eu mando aquele abraço, tanto para Leno, para Chico, para a família toda. Ele fez uma farofa na casa do Edith, na casa da mãe dele, na casa da mãe de Leno, um charmosinho. E eu gostei demais da conta da farofa e eu vou tentar fazer. De todo jeito nós vamos comer, agora se vai ficar igual a dele, é quase certeza que não, mas eu vou tentar. Beleza? O material está aqui, o peixe está aqui. Tem um bocado de coisa As aqui. verduras estão aqui, uma cebola, uma manteiga, bacon. Essa parte aqui, essa daqui e essa daqui, a cebola, o bacon e a farinha é para farofa. Essas outras coisas aqui é para o peixe. Leite de coco, creme de leite, essa aqui também. Um coentro. Um temperozinho seco, tomate e cebola. Eu vou cortar tudo isso aqui e depois mostro mais um pouco para vocês. E aí, terminou o que aí? Olha aqui, olha que cor. Ficou bonito, não foi? Já dá vontade de comer assim. Aqui eu botei os preparos todos e eu gosto de botar esse açafrão da terra, que ela dá uma cor muito boa e um sabor. É verdade. E ainda é bom para a saúde. Com certeza. Tá aqui. Eu vou agora misturar o peixe. Eu não sei se. Peixe, eu mandei uma vazia que não vai dar é para nada. Dá não? Dá muito. Isso aí tá ruim, viu? Deu não. Vamos caçar outra vazia. Tu tem outra vazia maior? Sei não, vou procurar aqui. Mas também, tu vai procurar. Se achar, eu mostro. Também se não achar, eu disse que não achou. Pegamos um negócio. Não deu. O camarada não arrumou outra maior, não. Procurei a única que tinha Aí, maior. essa daqui parece que nós vamos botar na churrasqueira, né? É, sim. E vamos fazer o caldinho desse daqui. De dois. E um vai pra churrasqueira. Aí, meu genro trouxe uma carninha pra nós queimar na churrasqueira. Um pouquinho, né? E eu queria fazer a farofa, mas eu tô vendo que tá meio atrasado. Vai daqui a pouco começar a live, não sei se vai dar tempo. Vamos ver o que pode. Se não dá pra fazer a farofa, fica pro dia. Tá, beleza. E vou botar no fogo. Vou botar sem água. Para depois puxar um pouquinho da água. Depois é que a gente completa com água. No final, no finalzinho, coloca o creme de leite e o leite de coco. Vai ficar bem grosso. Beleza? Sendo fogo, Christian, e vamos embora. Bora lá. Olha, meus amigos, acabou de chegar mais gente. A mulher, a desaparecida, apareceu. Apareceu a Margarida. Literalmente. Apareceu José. José. E a mãe de José. Eu. Eita, José ficou com medo. O time tá quase completo. Ainda vem mais gente. Tá faltando gente ainda, mas daqui a pouco chega. Meu noro tá ali preparando um carvão. Olha a mão dele. A mão preta. Um trabalhador aqui. Churrasqueiro. Agora a minha mulher, eu disse para vocês que ia fazer uma farofa, mas parece que eu não vou ter tempo não. Mas a minha mulher disse que vai fazer. Foi mulher? Eu vou fazer, é? Vai. Faz. O carro tá já espirrando, que ele tava. Não. Eita, meu Deus. Então, tá já espirrando, mãe. Então é isso. Não, para não sair o respirado. Então é isso aí. Eu vou ajudar. Daqui a pouco chega a hora da live. E eu, por eu não poder estar saindo tanto como ela pode sair a hora que ela quiser.
Então ela vai agilizando as coisas. Vou ajudar o macho. O macho chefe. Tá dizendo o macho chefe. É o macho chefe essa fera aí. Macho chefe. Então eu vou cortar. Acertei. Acertou. Eu vou cortar isso aqui bem pequenininho enquanto eu puder e depois ela assume o comando. E depois não é outro. Depois é comigo aqui. É isto aí. Aqui, meus amigos. A cebola já tá ficando molinha. Vamos deixar ela ficar bem amarelinha, bem caramelizada. Aqui na, o Chico fez no óleo, eu fiz na, tô fazendo na manteiga. Tá chegando mais gente. Aí, Armin. Diga oi. Oi. E aqui é o peixe. O peixe tá cozinhando, ainda tá. Eu botei só um pouquinho de leite de coco. Daqui a pouco eu vou completar o leite de coco e vou colocar o creme de leite. Pra dar o retoque final. E no finalzinho, um coentrozinho verde por cima. Isso aí. E daqui a pouquinho, vai ver se tá, a mulher toma de conta daqui e vamos ver como é que fica. E aí, vai colocar. Eu vou colocar, já tá cozinhado o peixe. Já tá bem molinho. Aí eu não quero que ele desmanche. Aí eu vou colocar agora o leite de coco e o creme de leite pra ele só ficar dar uma engrossadazinha. E depois um coentrozinho para ele não cozinhar, só ficar verdinho, cozinhar, pegar aquele cheiro e nós começar a olhar a frescura. Eu estou fazendo essa comida especial para o meu genro. Meu genro, eu fiz um dia, ele quase me beija. Eu digo, não, fique quieto, deixa eu quieto. Essa aqui é agora. Essa conversa da agora. A paixão que tem por eu e por a minha comida. Será que foi da risada? Aquele mano, negócio aqui. Vai trocar, vai trocar. É fazendo uma coisa e outra mesmo tempo. E a mulher ali segurando o Masterchef. É assim mesmo, é o tempo. É o tempo corrido, tem que fazer, né? É assim. Ele tem que deixar a colher aqui na panela quente, ficou tão mole no mundo. Ah. Sei que a panela, a colher da panela de pau, de plástico. Tá ficando bonito, sim. Vamos pular aqui um pouquinho. Olha pra isso. Olha pra isso, bicho. Olha. Tá bonito, não tá? Tá bonito. Isso aí vai vinagre não, né? Vai não. Eu só não sei, eu deixei bem pouquinho sal. E minha filha, a mais velha, a Kalina, tá grávida e foi proibido de comer coisa com muito sal. Aí depois a gente vai colocar num copo e vai comprar. Bota um, sal, né? Mas não é por causa da gravidez, é porque é de risco. É porque é de risco e ela tá com um pouco de pressão alta. É, aí não pode. Tem que ter cuidado com o Eita, neto bonito da Cil, só vê isso. Como é tá possível? Vendo como é que Zé tá bonito. Olha a outra. Ô Zé! Eita, ela tá me derruba. Pronto, meu amigo, agora eu vou só preparar aqui o coentro. Vou colocar aqui e logo em seguida o peixe no coco vai ficar pronto. Beleza. Aí volta já, né? É. Pronto. Tá aqui, meus amigos. Cebola bem molinha. Bem molinha mesmo, caramelizada. E eu botei aqui, vou botar o bacon agora pra ficar bem sequinho. Você disse o tanto que ele reclamou quando tava cortando esse bacon. Olha, meu filho, olha, tem que arrumar um canivete, tava lá no carro. Na casa do homem não tem uma faca que preste. Presta sim. Não precisa desmoralizar, não. Ah, você trazer uma faca pro homem e uma tábua. Vai cortar. Nem que seja salsicha. E a tábua de preferência de jaqueira. Vocês vão mandar pra você. Não, o pai manda mesmo. Como é? O pai manda lá pra eu. Manda ele fazer uma na medida. É, é uma peça. Eu vou trazer um pedaço de jaqueira aqui, ele corta em cima do. Ah, tá bom. Traz de seco. Deixa as tuas conversas. Né, seco?
aqui, vamos esperar devagarzinho. Aqui vai ter que sugar, desidratar esse bacon todinho para ficar bem sequinho. Depois a gente coloca aquela cebola e depois uma farinha e vai ficar uma farofa na moda. Vai deixar dourar aí, então daqui a pouco nós vamos. Isso aí. Terminou a live, nós já estamos aqui na cozinha. A mulher já está dando grau nos pratos. Estou arrumando aqui a pia. Aí já tem uma carninha aqui de oico ou de boi? Oico. É de oico? Oico. Então pronto. Tem uma Coca-Colazinha. E Edita disse que depois daqui eu digo, vou criar a cabeça para chupar mesmo o olho desse peixe. Não, E eu preparei aqui uma farofazinha de bacon com cebola caramelizada. Oi. Pra nós brincar aqui até ninguém sabe que hora. Até amanhecer. Ô, rapaz, a noite é uma criança. A galera aqui, Leão do Mato, eu nunca vi tanta gente, é uma mão cheia de dedo de gente. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, dá aquele joinha roxo, se inscreve, compartilha, comenta, ativa o sininho. E vamos ficar aqui até a próxima, se Deus quiser. Fiquem com Deus. Beleza. Tchau. Tchau.